Olá, queridos e queridas Tolkien Talkers. Estamos aqui para um TT super especial, uma entrevista com Alexandre Martins Fontes, o diretor da WMF Martins Fontes. Alexandre, muito obrigado por receber a gente aqui na sua casa, uma casa que respira arte, respira literatura. E a gente vai dividir a entrevista em dois níveis. A primeira são perguntas para conhecer mais a história da livraria, e o segundo são perguntas de vocês, nossos 13 mil amigos que estão do outro lado da tela. Quer dizer, até a publicação disso, por que não 14 mil? Alexandre, muito obrigado. Vamos começar, você pode fazer as suas considerações também. Vamos falar um pouquinho sobre a história da Martins Fontes, como ela começou e depois como que ela se dividiu. Tá certo. Deixa eu agradecer aqui o convite. Eu estou super feliz de estar recebendo vocês aqui em casa. Fico muito feliz de ver esse trabalho tão apaixonado, tão sério, tão profundo, na verdade, que vocês vêm fazendo. Então, vocês contem comigo sempre, contem com a WMF Martins Fontes sempre. Estamos juntos, tá? Obrigado, muito obrigado. Veja, muito rapidamente, porque se eu for contar uma história longa aqui da empresa, a entrevista toda fica só nesse capítulo. Mas a Martins Fontes foi fundada há 57 anos, pelo meu pai, por dois irmãos. Nós começamos, na verdade, nascemos uma livraria na cidade de Santos. Até hoje, como vocês sabem, nós continuamos livreiros. Temos essa livraria em São Paulo, na Avenida Paulista, que é uma livraria super A bacana. de Santos ainda existe, A né? de Santos é hoje a principal livraria de Santos, está lá há 57 anos. E a partir dos anos 70 nós começamos a publicar os primeiros livros, e chegando aqui, vai no assunto Tolkien, a primeira edição do Senhor dos Anéis nós fizemos no começo dos anos 90. Eu, em 2008, eu e meu irmão fizemos um acordo, nós fizemos uma cisão da empresa. Apesar de trabalharmos muito juntos, por exemplo, na Bienal, o nosso estande agora, Bienal do Rio, estivemos juntos no mesmo estande, na última Bienal de São Paulo a mesma coisa, mas a gente encontrou uma maneira dele estar desenvolvendo um trabalho dele e nós desenvolvemos o nosso trabalho. Criamos então dois selos editoriais, como vocês sabem, um que é o WMF Martins Fontes e o outro que é o selo Martins. Tanto um quanto o outro publicam as obras do Tolkien, o selo Martins essencialmente O Senhor dos Anéis e a WMF, O Hobbit, O Silmarillion, Contos Inacabados. A gente tem aqui um pouco, uma mostra daquilo que a WMF vem fazendo. É importante, pessoal, o que o Alexandre falou agora. Muita gente indaga a gente. Vocês vão conversar com as editoras? Nós estamos tendo um ótimo diálogo com o pessoal da WMF Martins Fontes. Então, o que vocês têm que entender é o seguinte: a WMF Martins Fontes é uma editora e a Selo Martins é outra, tá? Então, assim, o que acontece? Era uma grande editora que agora dividiu o catálogo. Então, dentro dessa divisão também existe uma divisão nos títulos que mais interessam a gente, que são os títulos do Tolkien. Então, O Senhor dos Anéis, a trilogia, ficou com o Selo Martins. Também tem a Última Canção de Bilbo, mas são poucos, títulos que o Selo Martins ficou referentes a Tolkien. O restante dos títulos está com a WMF Martins Fontes. Então, existe uma diferença, apesar dos nomes serem muito semelhantes. Né? Então a gente tem aqui uma série de livros, né? Então, basicamente tirando o Senhor dos Anéis, o resto do catálogo está com a WMF Martins Certo. Fontes, tá? Existe também um direcionamento das obras que vocês publicam, né? Vocês não focam nos best-sellers, mas sim nos long-sellers, né? Eu gostaria que você comentasse um pouco disso. Certo. Veja, eu sempre digo o seguinte: o Brasil é esse país continental, com 200 milhões de habitantes, mas infelizmente é um país muito injusto. A maior parte da população brasileira não tem acesso à educação, mal convive com livros, o que significa que a consequência disso é que o mercado de livros no Brasil ele é muito menor do que ele poderia ser se a gente considerar a população que nós temos. Uma editora, para sobreviver nesse mercado pequeno, ela precisa ter livros que vendam ao longo dos anos. Então, nós estamos sempre interessados em publicar obras que tenham uma importância, uma qualidade, um fôlego
para vender ao longo de muitos anos. Então, eu sempre digo que nós publicamos long sellers e não best sellers. É evidente que algumas vezes o long seller até pode se transformar Sim. num best seller, como de fato aconteceu com o Tolkien. Mas a nossa filosofia de trabalho é essa, quer dizer, procurar títulos que, por conta da qualidade do autor, por conta da qualidade da obra, sobrevivam ao longo dos anos. O Tolkien é o exemplo perfeito disso. Para publicar, em primeiro lugar, O Senhor dos Anéis, que foi no começo dos anos 90, a obra tinha 40, 50 anos. Ou seja, nós não estávamos comprando um lançamento que poderia se transformar num best-seller. Nós estávamos comprando, de fato, uma obra clássica já. Que entrava, mais uma vez, ou que entraria dentro, do nosso catálogo com mais uma das obras clássicas do nosso catálogo, tá certo? O que aconteceu foi que, com a adaptação cinematográfica, mais pessoas, para a felicidade de todos nós, Sim. né? Mais pessoas descobriram essa magnífica obra e os livros, particularmente O Senhor dos Anéis e O Hobbit, passaram a vender com mais força ainda e se tornaram o que a gente pode chamar de best-sellers. Quando nós, mais uma vez, tomamos a decisão de publicá-los, foi pensando nessa qualidade extraordinária, que faz com que toda a obra do Tolkien venda ao longo de muitos e muitos anos. Veja, nós, estamos agora comemorando os 80 anos da publicação original do Hobbit. Quer dizer, 80 anos depois, nós estamos aqui conversando sobre essa obra. Quer dizer, mostra a importância que o Tolkien tem. Sim, de fato. E essa é muito coerente raciocinar dessa forma, né? Que as obras tenham uma linearidade, né? Sejam homogêneas, né? Ao longo dos anos, em venda, porque isso é sustentável, isso é bom para a saúde financeira e também saber que as pessoas continuam consumindo boas obras, né? Quer dizer, o que mostra o seguinte: o trabalho de você fazer as pessoas conhecerem uma obra, não é um trabalho simples. Não. Por exemplo, isso que vocês estão fazendo é um trabalho maravilhoso, quer dizer, porque quanto mais vocês falarem, sobre a obra do Tolkien, mais as pessoas ficam conhecendo, e quanto mais elas conhecem, mais elas se interessam. Sim. E o filme, a adaptação cinematográfica, como tem um alcance maior, na verdade, do que os livros têm, e particularmente no Brasil, mas no mundo todo, ele cumpre esse papel de mostrar para as pessoas: olha, existe uma obra chamada Crônicas de Nárnia, de um autor inglês chamado C.S. Lewis, que merece a atenção de vocês. Existe uma obra chamada, Senhor dos Anéis, de um autor chamado Tolkien. Quer dizer, então você democratiza, você de fato divulga de uma maneira forte, e isso só pode ajudar as vendas. Mas no caso, certamente, do Tolkien, tanto do Senhor dos Anéis quanto do Hobbit, apesar da adaptação cinematográfica do Hobbit ser mais questionada, assim como a adaptação cinematográfica do C.S. Lewis, foram muito bem sucedidas, pelo menos para nós, editores. Nossa, muito legal. E a gente defende que o grande mérito dos filmes é justamente esse: é fomentar a leitura, né? É dar aquele direcionamento, indicar, olha, você gostou disso? Tem muito mais na fonte. E a gente fala isso. Eu mesmo vou gravar um TT, é porque muita gente me pergunta como que eu fiquei conhecendo, por que que eu tive essa paixão por Tolkien, e foi pelos filmes. Então, dos filmes, eu vi aquela superfície do lago e falei, eu vou mergulhar aqui. Que legal. Né? Então, esse é o grande mérito dos filmes. Obviamente que, no caso específico, do Tolkien, nós estamos falando de uma obra, em primeiríssimo lugar, uma obra literária, né? E é um pouco o que você falou, quer dizer, não dá para menosprezar a importância daquilo que é a base, vamos falar assim, do trabalho, né? Então, você que quer saber como eu fiquei conhecendo o Tolkien, logo logo vai sair um TT aí. Mas eu concordo plenamente com as palavras do Alexandre. Eu acho que realmente o filme é uma espécie de foguete que você pode amarrar aí para a gente subir alturas maiores, né?
Não, eu adorei essa imagem que você falou da superfície do Do lago, lago. né? Porque de fato o livro e todos os livros, na verdade, têm uma profundidade muito maior. E no caso do Tolkien, né? Oceânica. Pois é, oceânica. Então esse mergulho é um mergulho que vale a pena estar tá fazendo. A gente está desbravando o Arda ou mergulhando, né? Então você tem que pegar muito fôlego para Pois mergulhar nessa pilha aqui. é. Falando mais um pouquinho sobre a WMF e a ligação com Tolkien, como que foi a questão de adquirir os direitos autorais? Certo. Então, eu fiz um resumo meio rápido do nosso desenvolvimento como empresa, mas eu não contei o seguinte: no final dos anos 60, nós começamos a importar livros de Portugal para distribuir no Brasil, porque naquela altura eram muitos os livros que eram publicados em português por editoras portuguesas que tinham o direito de não só publicar na língua portuguesa, mas de vender no mundo todo. Em outras palavras, uma editora brasileira não podia publicar aquele livro no Brasil, porque a editora portuguesa já publicava em língua portuguesa e já tinha o direito de vender no território mundo. Não existia uma distinção português-Brasil, Não português-Portugal, né? existia uma distinção em relação ao território. Para ser mais preciso, o contrato dizia explicitamente: esta edição pode ser vendida no mundo todo. Entendi. No momento que o contrato estabelecia isso, uma editora brasileira não poderia publicar, porque ela não poderia vender num território que já era explorado, vamos falar Sim. assim, pela editora portuguesa. Isso, de alguma maneira, é um resquício do colonialismo, quer dizer, Portugal. Vendo o Brasil como uma colônia, tá Colônia. certo? E claro, lentamente o Brasil foi crescendo, a indústria editorial foi se desenvolvendo e nós temos hoje dois mercados completamente distintos. O mercado brasileiro hoje é maior, por razões óbvias, do que o mercado português. Mas isso começou a acontecer mais fortemente a partir dos anos 80. No caso específico do Tolkien, como vocês sabem, a editora original da obra do Tolkien é a Allen & Unwin. Mas no final dos anos 80, começo dos anos 90, houve ali uma troca de editora. A HarperCollins passou a controlar os direitos do Tolkien, e quando a HarperCollins assumiu esse trabalho, eles sabiam que existiam dois mercados muito distintos: mercado Portugal, mercado Brasil. E tomaram a seguinte decisão: a editora portuguesa vai continuar publicando para Portugal e nós vamos encontrar uma editora brasileira no Brasil. Como nós éramos os importadores e os distribuidores de muitas edições portuguesas, entre elas da obra do Tolkien, e nós conhecíamos então a obra do Tolkien e sabíamos da importância dessa obra, inclusive do ponto de vista comercial, mais uma vez, como um long seller, não como um Sim. best-seller, nós fomos os primeiros a nos candidatarmos a comprar os direitos. Eles fizeram uma espécie de um leilão, na verdade, mas nós tínhamos mais certeza de que devíamos publicar. E fizemos uma oferta maior e acabamos ganhando, e isso foi então no começo dos anos 90. Então, essa é um pouco a história, um pouco Dos mais direitos. longa, de como nós chegamos e nos tornamos os editores do Tolkien no Brasil. Falando de português de Portugal, quero mandar um grande abraço porque nós temos pessoas que acompanham a gente, espectadores de Portugal, de Moçambique, Ruanda, Angola e Timor-Leste. Um grande abraço para os nossos amigos de língua portuguesa, Brasil afora e mundo afora, né?
Mas já que você tocou nesse assunto, é importante dizer o seguinte: eu acho que está subentendido, mas as nossas edições nós só podemos comercializar no Brasil. No Quer dizer, Brasil. nós não podemos exportar para Portugal, porque em Portugal tem uma editora, que se não me engano até hoje é a Europa América, que publica, ou que pelo menos publicava, as obras do Tolkien em Portugal. Mas tudo isso depende, mais uma vez, independente, isso não tem a ver necessariamente com o idioma. Quer dizer, é o contrato que Sim. estabelece a editora pode vender aqui ou ali, Sim. entendeu? É, você diria que O Senhor dos Anéis foi a obra que mais vendeu na Martins Fontes? Sem dúvida, O Senhor dos Anéis se tornou o nosso maior best-seller desde o lançamento, então, no começo dos anos 90. Nós já vendemos mais de 1 milhão de exemplares e de fato, O Senhor dos Anéis tem uma importância muito grande na história da Martins Fontes. A gente comentou um pouquinho, a gente tem muito contato do Ronald, né? Ronald Kinsey é um querido mestre e amigo aqui no canal, né? Participa muito, inclusive, dos eventos que a gente tem na Martins Fontes sobre o. Você conferiu aqui, tem o TT da palestra dos 80 anos. É só conferir aqui na descrição do vídeo, vocês vão ver o TT da palestra. Muito bonito. Inclusive, quem deu as honras da casa, abriu o evento, foi o próprio Alexandre. Qual que é o critério do tradutor e também desse trabalho de assessor de determinadas obras? Bom, eu quero só complementar aqui as suas palavras em relação ao Ronald. O Ronald, de fato, é hoje um amigo, mas mais do que um amigo, uma pessoa que nós respeitamos muitíssimo, talvez o maior conhecedor da obra do Tolkien no Brasil Sem dúvida. e na América Latina. E nós tivemos essa felicidade de encontrá-lo e o privilégio de poder estar trabalhando com ele esses anos todos. Veja, a nossa filosofia de trabalho, nós traduzimos muitos livros. A maior parte do nosso catálogo é constituída de livros traduzidos para o português. Então, nós temos muita experiência nessa área de tradução. E a gente trabalha basicamente da seguinte maneira: a gente contrata tradutores profissionais para fazer a tradução, não necessariamente especialistas da área que eles estão traduzindo, mas tradutores especialistas em tradução, e depois nós contratamos um especialista na área, Um um consultor, né? consultor, para fazer uma revisão técnica, vamos falar assim. Certamente isso aconteceu no caso da obra do Tolkien. A primeira tradução que nós fizemos, claro, foi O Senhor dos Anéis. Nós contratamos dois tradutores que cuidaram do básico da tradução, e o Ronald veio para fazer a revisão técnica. E ali nós nos conhecemos, e no caso do Ronald, criou-se uma exceção. E qual é a exceção? O Ronald virou o tradutor Sim. oficial da obra do Tolkien. Todos os últimos livros que nós fizemos foram todos eles traduzidos pelo Ronald, que tem essas duas qualidades Sim. que é raro de você encontrar, que é ser um tradutor experiente e competente e ao mesmo tempo conhecer profundamente a obra que ele está traduzindo. De fato, e a gente só tem a agradecer, porque o Ronald é, na minha opinião, é o maior tolkienista da América Latina e um dos maiores do mundo, né? Ele é muito modesto, ele não, nunca vai admitir esse tipo de coisa, mas o domínio que ele tem, em especial das línguas fictícias, que é muito complexo. Ele começou, inclusive, como um amante das línguas fictícias. Então ele fala de anglo-saxão, essas coisas. Então você, ele, a forma como ele domina os idiomas é linda, assim, é bonito, fora o amor que ele trabalha. Pessoal, então nós encerramos a primeira parte da entrevista, que é mais para a gente entender como que é a editora, qual é a história. Muita gente fica pensando, nossa, mas os lucros, por que que não faz a edição disso e daquilo? Então agora vocês entenderam o histórico de uma editora, quais são as dificuldades e tudo mais para se chegar nisso e a crença de que determinado título vai dar certo. A gente está falando que a WMF, né, ou seja, a Martins Fontes, originária, na verdade, acreditou numa obra que até então tinha uma venda considerável, linear. Foi antes dos livros. Você colocar fé, antes dos filmes, você colocar fé em alguma coisa depois de um blockbuster é totalmente diferente. Então, vocês entenderam isso. E agora a gente vai falar as perguntas que vocês trouxeram para nós e acredito que vocês vão gostar muito do que vocês vão ouvir aqui.
Mas veja, o editor, antes de publicar o livro, ele não faz a menor ideia de como o livro será recepcionado Sim. naquele mercado. Tem editoras, principalmente as editoras que trabalham com best-sellers, que publicam 10 títulos para vender um ou dois. Oito não vende absolutamente nada. E isso são as editoras bem-sucedidas, aquelas que Sim. têm um ou dois que vendem. O fato é que o trabalho do editor é um trabalho de muito risco. Você está apostando publicar um trabalho, e apostar implica em fazer grandes investimentos. Você paga o adiantamento de direitos autorais, você faz, no caso de um livro estrangeiro, você faz a tradução, você faz todo o projeto gráfico, Direito, sim. manda para a gráfica, vai gastar com papel. Quer dizer, você na verdade passa meses, às vezes anos, só desembolsando, só mesmo investindo numa aposta. E eu, num país, mais uma vez, como o Brasil, normalmente essa aposta não se paga, né? Por isso, na verdade, é que a Martins Fontes e a WMF, dando continuidade a esse trabalho, têm apostado em livros que nós entendemos que têm um risco menor. E quais são os livros que têm um risco menor? Os livros de qualidade excepcional. É isso, quer dizer, de fato, quando você vê os resultados positivos daquelas apostas que deram certo, fica parecendo fácil, mas Sim, na verdade não é bem assim, quer dizer, você exato. publica muita coisa que acaba não acontecendo. É, isso que o Alexandre falou vai ter muito a ver com History of Middle-earth, que eu vou falar aqui, Isso. mas muita gente lembra. J.K. Rowling, autora do Harry Potter, levou sete nãos. Sete editores olharam para isso e falaram: eu não vou pegar essa aposta. O oitavo pegou. Não preciso nem falar no que deu, né? Alguns anos atrás, na Feira de Frankfurt, que é a principal feira literária no mundo, acontece em outubro, há muitos anos, todos os anos em Frankfurt, eles organizaram uma mesa redonda, um encontro com os principais best-sellers do mundo para discutir o que faz um best-seller. Para tentar entender, quer dizer, qual é a estratégia, qual é o segredo, vamos falar, de um best-seller. E cada um dos autores, grandes autores, todos eles vendendo muito bem no mundo todo, fizeram uma apresentação dos seus trabalhos, de como eles chegaram e se tornaram os autores que eles são, o sucesso que eles são. Cada um deu lá, fez um histórico da sua trajetória. Quando terminaram ali a apresentação, eles chegaram a uma conclusão. A única coisa que eles tinham em comum era o fato de que eles tinham sido recusados por seis ou sete editoras antes de publicarem o primeiro livro. Fantástico. E isso é maravilhoso porque isso mostra muito claramente como o editor jamais saberá aquilo que vai de fato virar um best-seller ou não. Ele pode saber o que tem uma qualidade literária, ele pode saber o que está bem escrito, ele pode saber até qual é o autor que tem mais ou menos talento, mas o fenômeno virar um best-seller, ninguém sabe. Ninguém sabe, e essa é a graça do mundo editorial, né? De você estar sempre, para quem trabalha nesse universo, quer dizer, você está sempre sendo surpreendido, na verdade, pelo que vai acontecer mais cedo ou mais tarde. Eu sempre digo o seguinte: se vocês me apresentam dois projetos editoriais, um potencial best-seller, um livro mais comercial, um potencial best-seller, e o outro, com certeza não será um best-seller, mas pela qualidade do autor, pela qualidade da obra, pela riqueza, vamos falar, daquele trabalho, ele será um long-seller, quer dizer, no sentido de que ele vai encontrar um público, mesmo que Cativo. pequeno, mas um público cativo. Eu, entre os dois, escolho o long-seller. Por que que eu escolho o long-seller? Porque o best-seller,
é potencial. Ele pode, assim, mais uma vez, lembrando dessas editoras que eu falei, de 10 títulos que você publica, você vende um. Os outros 9 ou os outros 8 não vendem absolutamente nada. Enquanto que esse, que é o long seller, ele pode jamais se tornar um best seller, e em 99% dos casos, de fato, não se tornam best sellers, mas eles justificam. A somatória de livros com essas características cria um catálogo, e é esse catálogo, na verdade, esse conjunto dessa obra que sustenta uma editora. Então, a Martins Fontes, e mais uma vez a WMF, trabalha muito dentro dessa lógica. No caso do Senhor dos Anéis e do Hobbit, e da obra do Tolkien de uma maneira geral, mais uma vez eu falei isso, nós compramos um long seller. Nós compramos uma obra que, inclusive, já era testada, Sim. ela já tinha sido publicada há décadas. Ele se tornou um best-seller, como nós lembramos, por conta dos filmes. Sim. É mais fácil detectar um long-seller? Eu diria que porque normalmente o long-seller é escrito por um autor já, isso falando inclusive do ponto de vista de Brasil, vai, um autor mais consagrado, um autor que já publicou e que já foi testado, mas mesmo quando é uma primeira obra, você consegue Detecta, né? perceber, tá certo? Pessoal, quem não sabe, quem a nossa captação de imagens aqui está sendo feita por uma dupla. É a Lady Chris Big House, ou seja, Cristina Casagrande, e o Alê Azevedo, também conhecido como Xandinho de Eregion, que ele odeia que me chame assim, só que ele não pode fazer nada agora porque eu estou gravando aqui. Então a gente está com essa dupla incrível aqui. Viemos no Tolkien Talk Trio Você está aqui. se arriscando porque eles podem É. criar algum problema aqui nessa captação de Na imagem, né? verdade, eu posso aparecer com o um olho roxo no próximo vídeo. Nesse daqui eu acho que eu tô livre ainda. Pessoal, agora a gente vai falar de um assunto que interessa muito a vocês, né? Vocês já entenderam a dificuldade do mercado editorial. Inclusive, a gente tem uma entrevista com o Eduardo Spohr, que é o autor da Batalha do Apocalipse, um autor brasileiro, jovem, deve estar na casa dos seus 35, 33 anos, muito bem sucedido. No ramo de fantasia, né, ambientado no Brasil, e ele é um grande fã de Tolkien. Ele cedeu uma entrevista para a gente aqui no Rio de Janeiro, que o Gabriel fez a entrevista com ele. Ele gentilmente falou especificamente para nós. Então, não deixe de conferir na descrição do vídeo a entrevista com o Eduardo Spohr aí. Vendeu já milhares de exemplares no mundo inteiro. Muita gente indaga a gente sobre a falta nas livrarias do Cartas do Papai Noel, do Senhor Bliss e do Atlas da Terra-média. Como resolver isso? Eles vão voltar para as prateleiras? Eles estão em falta mesmo? Olha, no caso do Cartas do Papai Noel, eu fico super feliz de mostrar para vocês que a nova tiragem, a nova edição acaba de sair. Nós estamos muito felizes. Sai agora justamente para o Natal de 2017. Então, aqui já está a Um resposta, terço. tá dada. Nós estamos lançando muito em breve, relançando, reimprimindo o Senhor Senhor Bliss. Bliss e O o Atlas Atlas da o Atlas Terra-média. da Terra-média. É normal que essas coisas aconteçam. Eu diria que é normal, mas não é desejável. Sim. Uma editora tem que ter ali uma administração do estoque, o mais cuidadoso, a administração mais cuidadosa possível, para que esse tipo de coisa não aconteça. Mas a distribuição dos livros, ela tem uma certa complexidade. Hoje os livros que chegam nas livrarias, só para vocês saberem, eles estão consignados, eles não foram vendidos pela editora para a livraria. Eles estão, digamos, emprestados às livrarias. Desconhecia isso. Pois é. Então, o que acontece? Muitas vezes eu sou obrigado, eu fico ali numa posição um pouco difícil, que é o seguinte: o livro, o estoque terminou na editora, nós não temos mais o livro no nosso armazém,
mas nós temos às vezes milhares de títulos que estão espalhados pelo mercado. O fato deles estarem no mercado não significa que eles serão vendidos. Sim. Então, passado um tempo, se a livraria falar assim, agora eu não vou ficar mais com esses livros, eu vou devolver, nós podemos ter publicado, reimpresso um livro, colocou de volta no estoque e depois volta mais uma quantidade enorme de Sim. livros que estavam distribuídos no mercado livreiro. Então a gente tem que ter um certo cuidado com isso. É claro que aquelas obras que vendem mais rapidamente, que você sabe que você vai reimprimir e que você não vai correr risco nenhum, digamos, um Hobbit, não tenho o que pensar, quer dizer, mesmo que estejam milhares de exemplares espalhados pelo mercado, nós vamos reimprimir a hora Sim. que ele sai do nosso, termina no nosso estoque. Mas essas obras cujas vendas são mais lentas e menores, e mesmo o Tolkien tem essas obras que vendem Sim. menos, e nós estamos falando de duas obras cujo mercado é menor, O Senhor Bliss é um livro infantil, Cheio de ilustrado, detalhes, né? impresso em capa dura. Essencialmente o fato de que ele é um livro infantil, vá. E o livro infantil tem um mercado, e no caso específico do Tolkien, tem um mercado menor. Não dá para comparar as vendas do Senhor Bliss com outras obras do Tolkien. Então a gente fica ali, está na hora de imprimir? Está na hora de. E essa dúvida, em alguns momentos, faz com que o livro de fato desapareça do mercado. Mas o que é importante que eu quero deixar claro aqui para vocês é o seguinte: veja, uma editora, ela vive de vender livros. Eu sempre digo que não entra nenhum dinheiro na empresa que não seja através da venda dos nossos livros. Então nós somos os maiores interessados em ter todos os nossos livros, principalmente aqueles que vendem e vendem bem, impressos. Então assim, a minha promessa para vocês é que assim nós vamos fazer sempre o esforço máximo para não deixar os livros do Tolkien fora de catálogo. Então, pessoal, vocês sabem aí, ó. Já temos Cartas do Papai Noel agora no final do ano, já está disponível. Eu mesmo vou comprar do meu, porque eu não tenho, eu tenho somente o arquivo eletrônico. Vamos ter o Senhor Bliss e o Atlas da Terra-média. Todo mundo está querendo o Atlas da Terra-média, então, pessoal, logo, logo a gente vai avisar em primeira mão. Começou a vender, já vai estar no nosso Instagram, todo mundo vai ficar sabendo. Quem toque recebe todas as informações em primeira mão. Isso. E a gente repassa, então pode ficar tranquilo que vocês vão ficar sabendo na hora, tá? Pessoal, falando em outras coisas, muita gente sente falta desse Hobbit aqui, capa dura, que é lindo. Eu amo isso daqui, inclusive tem umas cores especiais aqui, que era um dos sonhos do Tolkien, né? Ter o sol vermelho, uns douradinhos perdidos. Muita gente fala o seguinte: é o sonho dos fãs de Tolkien, dos leitores, termos edições como essa, ou seja, capa dura, uma lombada bonita, tudo mais. Então muita gente fala o seguinte: sentimos falta da capa dura e de colocar na estante e ter aquele preciosismo de estar tá tudo bonitinho assim, né? Vocês são os detentores dos Filhos de Húrin, Contos Inacabados, O Hobbit. Certo. Existe a possibilidade da gente ter essas mesmas publicações com essa qualidade desse Hobbit? Olha, sem dúvida. Primeiro, deixa eu dizer o seguinte: eu não estou aqui ainda com o exemplar da nova edição em capa dura do Hobbit, mas isso deve estar chegando agora na editora, talvez em uma semana. Quer dizer, quando talvez essa entrevista for para o ar, essa edição já vai estar nas livrarias, ou seja, nós estamos relançando a edição em capa dura do Hobbit. Lindo. Essa é a primeira informação que eu quero passar para vocês. A segunda é que eu estou, primeiro, mais uma vez, muito feliz de estar recebendo vocês aqui, e mais feliz ainda de estabelecer essa relação próxima, porque essas sugestões, que são sugestões de vocês, leitores, sugestões do mercado, são super importantes para nós. Nós só somos a voz Pois de é, uma demanda. sem dúvida. Então, assim, vocês contem com isso, nós vamos seguir aqui esse pedido de vocês
que está sendo transmitido aqui pelo César, pela equipe da Tolkien Talk. Nós vamos fazer edições, esses livros que você citou, em capa dura, num formato que permita que estejam todos com a mesma Lindo. altura, para que a estante de vocês fique um brinco. Perfeito. Vocês entenderam o que acabou agora de acontecer, né? Aqui a gente está numa estante linda, ou seja, isso aqui é um décimo da estante do Alexandre, na verdade. Então, ele sabe dessa necessidade, dessa coisa que a gente gosta de olhar para a estante, de sentir o cheiro do livro. É uma coisa que, por mais que você use um Kindle, um PDF, a gente sabe que segurar o livro, aliás, é um produto que vai na contramão, né? A tecnologia mexe com muitos produtos e o livro continua com aquele charme, com aquela beleza, com aquele encantamento, né? Então, senhores e senhoras, nós teremos não só o Hobbit, como os Contos Inacabados, os Filhos de Húrin e o Silmarillion, com capa dura e com a mesma altura. Vai ficar lindo na estante. Eu vou ser obrigado a recomprar os livros. Esse é um compromisso que eu estou assumindo aqui. O César, aqui representando vocês, vai ficar me cobrando e vamos ver se a gente consegue o mais rapidamente possível. Certamente, estamos agora no final do ano, esse ano não conseguiremos fazer isso, porque aquilo que já está na gráfica já está na gráfica, mas primeiro semestre do ano que vem teremos todas essas edições prontas. Nossa, perfeito. Isso daí é um sonho há muito tempo almejado, né? Outra coisa legal é que em breve eu vou fazer um TT só sobre a Livraria Martins Fontes Paulista. Vocês lembram que eu comentei dela lá na palestra do Ronald? Então eu vou lá e vou fazer um tour, porque, oxe, metade das pessoas que assistem Tolkien Talk é tudo nordestino. Então, para vocês que não vêm para São Paulo, eu vou fazer um tour. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou filmar desde a entrada da livraria. Na verdade, eu vou vir do metrô. Às vezes você vai vir passar aqui um tempo em São Paulo, então assim, olha, você vai pegar o metrô tal, você vai fazer. Eu vou passo a passo com vocês. Eu vou fazer um. Vai ser meio 3D quase, né? Vocês vão ver eu andando. Vou filmar a entrada, vou mostrar para vocês toda a livraria, o café que tem no segundo andar, as palestras acontecem no terceiro andar. Então vocês vão conhecer tudo. Vou mostrar tudo. Inclusive, pode ser que o pessoal da Martins Fontes esteja por lá também, o Alexandre. Então, vocês vão conhecer a livraria, que é linda, fantástica mesmo, tem um charme. O Tolkien vai ganhar agora uma estante só dele. Vai ter um nichozinho ali só de Tolkien. Então, para você que gosta, você vai chegar lá e vai ter os títulos, porque é uma coisa que faltava, né, Alexandre? Agora vocês vão implementar, né? Veja, é mais um resultado dessa nossa conversa. Isso mostra como a gente pode fazer sempre mais e melhor. Quer dizer, hoje essa livraria que nós temos na Paulista, para aqueles que não conhecem, aqui em São Paulo, é uma livraria que a gente uma livraria genérica, uma livraria democrática, e Chique. temos um setor, vamos falar, totalmente voltado para literatura, para jovens, para literatura fantástica. E, na verdade, o César tá me sugerindo, e eu estou aceitando imediatamente, que a gente tenha dentro da livraria um espaço só para o Tolkien, com todas as obras do Tolkien, que eu, inclusive, me surpreende, na verdade, saber que a gente não tenha isso da maneira como você entende que a gente deva ter. Mas com a sua orientação, que para mim é muito bem-vinda, Que legal. vamos fazer isso, que vai ser uma coisa bem bacana. Porque, de fato, não só os títulos publicados pela WMF Martins Fontes existem na livraria, né? Só que eles ficam num canto e muitas edições gringas, né? Ou seja, por exemplo, eles têm muitos volumes do The History of Middle-earth. Inclusive, eu comprei alguns lá. Acho que metade da Certo. minha coleção foi de lá. Eu compro o livro na loja física mesmo. Então, existem livros até internacionais lá, só que como eles estão pulverizados, às vezes Você você não acaba nem identifica. descobrindo. Então às vezes você tem que garimpar, agora não, agora a gente vai ter um nichozinho lá, vai ficar show de bola, e eu mesmo vou conversar com o pessoal para ficar com uma cara mais que a gente gosta, que a gente sabe, com aquele jeitinho do fã, né? Então já acertamos aí que vamos ter esse nicho, o tamanho dos livros, lançamento de livros em capa dura, lançamento saindo agora já no Natal. Outra coisa que a gente fala muito, inclusive temos uma petição com mais de 1.000 assinaturas, é
Essa biografia, a biografia oficial do Tolkien, feita pelo Humphrey Carpenter, incrível, saiu em 92 e há 25 anos atrás nós não tivemos a reimpressão. Isso aqui virou um diamante na internet, o pessoal pedindo R$ 400 pela edição. É, eu tive o prazer, inclusive, de pegar um autógrafo aqui do Alexandre Martins Fontes. Por quê? Porque ele fez parte do trabalho gráfico da capa, em parceria com uma outra designer. E essa capa, inclusive, tem as silhuetas e tudo mais, que depois a gente acabou vendo no, nos filmes mesmo, né? Alexandre, como que é a história desse livro e existe a possibilidade da republicação dele? Sem dúvida. Deixa eu dizer, nós seres humanos somos falíveis, erramos em muitas decisões que a gente toma. E nesse caso aqui é um exemplo de um erro, e eu diria que é um erro cometido por mim, particularmente, que em última análise sou responsável por essas decisões. O erro foi ter deixado essa obra se esgotar. E ficar tantos anos fora de catálogo. Nós publicamos isso, como o César está lembrando, em 92. As vendas, vamos lembrar que em 92 não tinha o filme, Não. então as vendas eram de fato muito, muito, muito lentas, dessa biografia, e quando ela se esgotou, nós entendemos que a gente não tinha por que estar relançando. Mas a verdade é que o filme veio, 10 anos depois, praticamente. exatamente, e os livros começaram a vender muito, mas nós ficamos tão concentrados na publicação do Senhor dos Anéis e das outras obras do Tolkien, Muitas, que aliás. nós acabamos esquecendo, digamos, essa daqui. E aí, veja, o contrato expira, a gente perde os direitos de publicação e eu meio que deixei de lado. Erro. Certamente que eu cometi, porque como o César está dizendo, é a biografia mais importante do Tolkien, e por conta também desta reivindicação de vocês, nós estamos já negociando um novo contrato. Eu não tenho ainda aqui informações concretas para passar para vocês de quando que isso vai. Esse contrato vai ser assinado e efetivamente quando a gente vai estar podendo lançar, mas eu espero que a gente ainda lance isso no ano que vem, 2018. Fantástico. Até porque a tradução está feita, quer dizer, então tem uma parte importante aqui do trabalho editorial que já existe, né? Então vamos torcer para que de fato a gente tenha sucesso aqui. Veja, deixa eu dizer para vocês o seguinte: não tem satisfação maior para um editor. Saber que existe lá fora pessoas interessadas naquilo que a gente faz e naquilo que a gente publica, tá certo? Vou lembrar mais uma vez que são muitos e muitos livros que uma editora publica e ninguém dá a menor bola. Quer dizer, então, tudo isso que nós estamos conversando aqui, vamos relançar? Vamos lançar com uma edição especial? Vamos fazer em capa dura? É como se fala em inglês. Music to my ears, quer dizer, música para os meus ouvidos, porque de fato isso é o que faz um editor continuar produzindo. Sim. É interessante falar uma coisa, a tradução desse livro aqui é do Ronald Kimsey. O Ronald já fez uma revisão, Certo. tá? Porque como ele é nosso amigo aqui, nosso mestre, ele já fez uma revisão e o Sérgio Ramos, né, que fundou o canal, eu só fui o. Ele foi como se fosse o Batman, eu só fui o Robin, eu só fui chamado para continuar a obra. Ele já fez uma revisão. Acontece que termos que nós não tínhamos em português em 92, com a tradução desse monte de livros aqui, então agora os termos já estão aqui. Então, em vez de você usar Rivendell ou Inladris, você tem Valfenda. Né? Então, coisas do gênero, The Shire virou condado, então esse tipo de termo já está revisado. Então, isso é muito Certo. legal. Então, assim, a gente corre bem, um bom ritmo, né? Existe um interesse, já estão procurando, a revisão está feita, e seria fantástico. Você que tem aquela outra biografia que é muito bonita, todo o trabalho gráfico, coisa e tal, eu vou te falar. Ela fica bonita na estante, mas para ler, para degustar, é isso aqui. Isso aqui é o creme de la creme. Aguardem que vocês vão gostar.
Agora, a pergunta crucial, ela tem que vir com uma espécie de suborno, né? Muita gente pergunta, e a história da Terra-média, né? Os 12 volumes do The History of Middle-earth? É, nós sabemos, pelas apostas, que realmente lançar 12 volumes é muito complicado, né? Então o que a gente fez? A gente escolheu um pedaço de um conto do segundo volume, porque o primeiro e o segundo volume eles são menorzinhos e são os mais importantes, pelo menos do nosso ponto de vista do canal, né? Então nós gostaríamos de saber se existe a possibilidade de se fazer um teste com o primeiro volume ou o segundo volume, né? Uhum. Se existe essa possibilidade, e também deixar um presente para você. A gente traduziu, o Sérgio Ramos fez uma tradução de um pedaço da Queda de Gondolin, que seria o conto mais importante do segundo volume, né? Ou na verdade do próprio The History. E o Alexandre Azevedo, que está aqui filmando, fez um layout fantástico, colocou aqui um lagarto de Morgoth, né? Como ele chama os dragões. E aqui a gente começou, só para sacanear, a gente começou colocando um trecho onde existe uma festa em Gondolin, e aí, de repente, o céu fica tingido de vermelho, e as pessoas ficam naquele limiar de saber se aquilo é parte da comemoração ou se é algo que deu errado. E realmente é algo que está começando a dar errado. Então, é bem na virada da maré. A gente fez esse layout para dar de presente para você. Você gosta muito de livros e quadros, então... Muito obrigado, César. Muito obrigado. Parabéns, Alexandre, aqui pelo belíssimo trabalho. Estou muito feliz de estar recebendo aqui esse presente. E veja, a questão da história da Terra-média, ela se insere dentro de tudo isso que a gente está conversando, das dificuldades de se tomar uma decisão editorial, de todo o investimento que uma editora faz. Mas eu admito também que aqui eu cometi um erro, porque quando você pensa na história da Terra-média e você pensa em 12 volumes, e não só sobre 12 volumes, são volumes ilustrados, ele tem toda uma complexidade, ele custa muito para se produzir. E ele é específico, tradução... porque ele é para quem gosta muito das obras, né? Sem dúvida, então é uma produção editorial de fato de muito fôlego. E claro, uma editora está sempre com muitos projetos acontecendo, são muitas as propostas que aparecem, e eu, mais uma vez, aos meus olhos hoje, de uma maneira errada, entendia que, puxa, a gente não tem fôlego para isso, o mercado, o custo é muito alto e o mercado não é tão grande assim. Mas a verdade é que se lá atrás... nós tivéssemos, quando eu digo lá atrás, no começo dos anos 2000, nós já tivéssemos, quando começamos, aliás, a receber as primeiras reivindicações de publicarmos a History of Middle-earth, nós tivéssemos tomado a decisão de vamos começar passo a passo, vamos fazer um volume, vamos fazer dois volumes, e é isso que, na verdade, nós vamos agora procurar fazer. Eu não estou aqui prometendo para vocês que isso vá acontecer imediatamente, porque não depende só da nossa vontade. Nós temos que fazer uma negociação com os detentores dos direitos autorais. Eu não sei nem mesmo se eles estariam dispostos a permitir que a gente faça o contrato de um volume e eventualmente de dois volumes, quer dizer, pode ser que eles nos obriguem a comprar os direitos dos 12 de uma vez, isso, o que faz com que a coisa fique um pouco mais difícil, mas de qualquer maneira o que eu posso mais uma vez dizer para vocês é que eu fico muito feliz com tudo isso que a gente está conversando aqui, quer dizer, tudo isso para mim é uma espécie de um paraíso. Porque assim, você é poder estar conversando com fãs de literatura, fãs de um autor publicado por nós, nos cobrando para que a gente publique mais, é o que eu gostaria que acontecesse com todos os nossos livros, tá certo? O que eu prometo para vocês é dar o máximo de atenção para essa comunidade tão especial para nós, que são os leitores e os fãs do Tolkien. Vamos torcer para que, de fato, tudo dê certo e que a gente consiga finalmente lançar também
a história da Terra-média aqui para o Brasil. Bacana. Então, pessoal, vocês entenderam a coerência que foi a entrevista? Mostramos como é o mercado editorial, quais são as dificuldades, a questão das apostas, citamos diversos autores aqui. Depois entramos nos pedidos de vocês. O Alexandre se comprometeu a fazer edições que vocês querem, no tamanho, no material. Teremos lançamentos. E o The History of Middle-earth depende de diversas coisas, mas sim, existe o interesse. Como sabemos, é um trabalho hercúleo, né? Imenso. Pessoal, eu fiz esse videozinho aqui só para completar a entrevista, tá? Nós falamos fora das câmeras sobre o lançamento do Beren and Lúthien, que muita gente quer saber. O Alexandre Martins Fontes falou que a WMF Martins Fontes está tentando fazer a publicação desse livro desde que saiu o anúncio do lançamento dele, tá? Então depende só da HarperCollins lá na Inglaterra liberar, que aí o telefone vermelho, alguém lembra aqui do comissário Gordon e do Batman, que passava na televisão, que tinha o telefone vermelho das emergências, então, o telefone vermelho do Ronald Kimsey vai tocar para ele fazer a tradução. Então, existe o interesse, eles estão correndo atrás disso. Assim que sair a liberação, a gente vai ter o Beren Lúthien em português, hein? Eu agradeço imensamente vocês, porque 1 ano e 8 meses de canal, a gente já conseguiu conversar com vocês e ter essa ponte direta com a WMF. Nós pretendemos continuar com isso, né? Agradeço imensamente a abertura que a editora tem tido conosco, a gentileza no trato com todo mundo, a Luciana, o Felipe, a equipe da WMF é super muito gentil com a gente. E agradeço você pela entrevista e deixo as suas últimas considerações aí para a gente arrematar a entrevista. César, mais uma vez, muito obrigado por estar aqui. Para mim é um prazer mesmo recebê-los. É mais do que o prazer de recebê-los aqui, um prazer de poder estar trabalhando com vocês. Como eu falei aqui várias vezes aqui na nossa conversa, é um privilégio, na verdade, para uma editora poder primeiro publicar um autor da importância do Tolkien. Publicar uma obra que é adorada e respeitada no mundo todo. E poder contar com milhares de fãs espalhados pelo Brasil. Mais uma vez, é um privilégio, uma alegria poder estar aqui nessa posição. E eu quero que vocês saibam que vocês contam comigo, vocês contam com toda a nossa equipe, com toda a nossa. Com a editora WMF Martins Fontes, com a livraria Martins Fontes, para que a obra do Tolkien seja cada vez mais conhecida, cada vez mais bem trabalhada, e isso tudo me inspira. Quer dizer, eu tenho o privilégio de fazer uma coisa que eu adoro, e poder fazer cada vez melhor. É de fato uma alegria. Então, mais uma vez, muito obrigado pelo convite, muito obrigado por vocês estarem aqui nos apoiando, porque vocês certamente têm um papel fundamental na divulgação da obra, e a divulgação da obra é fundamental para o sucesso de uma editora. Nós que agradecemos. Por falar em divulgação, quero mandar um grande abraço para todas as pessoas e fanpages que nos ajudam. Então, um abraço para o pessoal do Nerdonautas, Gandalf do Rio das Novinhas, Senhor dos Anéis da Sociedade do Anel, o Hobbit e o Nerd Geek Feelings, porque nós temos certeza que essas 5 fanpages vão nos ajudar na divulgação de qualquer livro, qualquer trabalho de Tolkien. Então, muito obrigado a vocês também, porque vocês fazem chegar muito mais longe as nossas palavras. Deixo aqui um grande abraço, meu muito obrigado e na Maria. Um abraço.